If I'm lost along the way, if I wander off onto a different trail, will you forgive me if I fail? When I'm lost and derailed, if I cry when I'm blue. Olá, meus amigos, bom dia. Que Deus abençoe o dia de vocês e nosso dia. Deus está dando mais um dia de bênção e de vitória para nós e para vocês, né? Nós estamos juntos aí no canal Uma Família Raiz. Então hoje nós estamos abrindo mais um vídeo aí para vocês. Nós estamos indo encontrar, né, com a esposa do Edilson, o lá da chácara, né, que faleceu, né? Então nós vamos encontrar com ela, porque ela resolveu alugar para nós lá a casinha dela e o localzinho dela lá, né? Então a gente está indo aqui numa cidadinha satélite de Brasília, chamada Braslândia, né? Pertinho aqui de Águas Lindas, né? Deve dar uns 20 quilômetros de Águas Lindas, 15 quilômetros, 20 quilômetros. Mais ou menos, é bem pertinho. Então a gente tá indo lá pra gente pegar a chave, né? Da casinha lá, da porteira, pra gente entrar. Então vocês vão acompanhando nós nesse dia que nós vamos na casa, né? Da dona Isabel, né? Então, meus amigos, eu resolvi alugar lá a chácara da Isabel, porque nós estamos chegando no período de chuva aqui no Goiás. Daqui um mês e pouco, 2 meses no máximo, a chuva começa, né? Então a gente vai começar a plantar, fazer plantio de feijão, de milho, de batata doce, que a gente gosta de plantar, né? Então a gente tem um lugarzinho, a gente tá alugando lá, tem um lugarzinho para nós guardar as ferramentas, guardar nossas coisas de trabalho lá na casinha que nós alugou, né? Por quê? Porque a gente comprou essa chácara há poucos tempos, né? Como vocês conhecem nossa história aí. E a gente também não tinha condição de... Não tem condição de construir a casa agora, né? A gente primeiro tem que levantar uma grana pra gente pelo menos ter o dinheiro para trabalhar, pagar a mão de obra, né? Do predeiro, né? Então a gente resolveu melhor para nós alugar lá. Eu ia construir lá um quarto grande, né? E um banheiro lá do meu lado da chácara, né? Mas como ela disse que alugava para nós, para lá não ficar só abandonado, ela disse, não, eu alugo para vocês e vocês olham aí para mim, né? Então, e a gente resolveu alugar para a gente guardar as ferramentas e a gente ficar lá na casinha dele, né? Então vai ser bom para a gente, porque a gente vai trabalhando, vai levantando dinheiro para quando a gente começar a obra da nossa casa, nós começar de uma vez, né? Então, foi para nós, foi melhor, achei melhor nós alugar lá para nós guardar nossas ferramentas e estar lá junto, né? Beleza? If I'm lost along the way, if I wander off onto a different trail, will you forgive me if I fail when I'm lost and derailed? If I cry when I'm blue, if I cry alone when I am with you, will you forgive me if I do?
if I cry when I'm blue. Through wind and through rain, through trouble and pain, if ever my heart strains, will you pull me through like you always do when I am calling your name? When I Olá, meus amigos, então nós estamos chegando na cidadinha, né? Que eu falei pra vocês aqui em Braslândia, né? Aqui está a Maria. Bom dia, Maria. Bom dia, pessoal. A Maria tá aqui na câmara, filmando pra nós, né? Aqui também tá a Cláudia. Bom dia, Cláudia. Bom dia, meus amigos, tudo bem? Todo mundo aqui junto com nós, né? Como eu falei pra vocês, estamos indo pegar a chave, né? Da casinha lá, né? Que nós alugou. Então nós tá chegando aqui, é bem pertinho, ó. Pertinho demais, né, Maria? Muito perto. É, bem pertinho aqui de Águas Lindas, uma cidadinha boa. Bem arrumadinha. É, bem organizada, limpinha, né? Vamos mostrar algumas imagens aí, qualquer coisa da cidadinha também. E vamos procurar o endereço da dona Isabel também, né? Porque ela mandou o endereço pra mim. E aí nós vamos procurar o endereço também da dona Isabel, que é a esposa do Edilson, né? Vocês conheceram o Edilson aí, gente maravilhosa, boa demais. Gente da gente, né? Bom dia, Isabel. Tá bem? Tudo bem? Deixa eu segurar esse cachorro aqui que sai correndo. Entra, entra. Bom dia. Tudo bem? Beleza? E aí, Larissa? Bom dia. Tudo bem? Nós estamos aqui na casa da Isabel, igual falei pra vocês. Nós alugou lá a casinha dela, né? Nós viemos aqui. Ela tá morando aqui na cidadinha aqui que eu falei pra vocês. E aí vocês ficam perguntando, os inscritos ficam perguntando como é que tá a Isabel depois da partida do Edilson, que até hoje nós sente muito a partida dele, é uma pessoa maravilhosa, ficou marcada em nossas vidas, né? Aí vocês ficam perguntando como é que a Isabel tá. A gente sabe que é difícil, né? Perder a pessoa assim, amada, pessoa, né, Isabel? Não tem nem palavra, né, Isabel? Assim, a dor, né? É muito duro. Duro demais, né? Muito difícil, né? A gente sabe que é uma pessoa que a gente convive muito tempo. E quanto tempo casado com ele, Isabel? 18. 18 anos, né? Então é uma história, né? Que a pessoa constrói de lá da pessoa, né? Mas é assim mesmo, é a vida, né? Deus sabe a hora que... foi rápido, né? A partida dele, né? Muito rápido, né? Surpresa, assim, né? Foi. Né? Ele tava bom, né? De repente, assim, começa... Deu um infarte, né? Ele começou a passar mal, né? Na verdade ele estava já num cada dia, só que ele não quis ir para o hospital. Eu pelejei com ele para ir para o hospital, aí falava com ele, ele falava, não, quero ir não, eu estou bem. Mas não saía daquela cadeira lá. Ficava naquela cadeirinha lá o tempo todinho. Aí quando foi na sexta-feira meu cunhado ligou, meu irmão ligou, falando que ia buscar ele, se ele quisesse vir, não vou não, tô bem. Quando foi de noite, ele começou a passar mal, ele começou a suar, parecendo assim que a glicose dele tava baixando, né? Sim. Aí começou a passar mal, suar, e começou a puxar o ar. Aí foi, de repente, logo ele desmaiou. Aí desmaiou já, acho que praticamente quando ele veio já tava morto, porque quando eu vim... Não chegou nem no hospital, não, assim, vivo, quando, não chegou? Eu acho que não. Quando a gente veio segurando ele no carro, ele não deu um mexido. A Maria Luísa, mais a Larissa, que tava junto na hora. Porque quando ele começou a passar mal, eu fui tomar banho. Eu fui tomar banho para me poder... Liguei com meu irmão, eu fui tomar banho para me vir pro hospital, né? Aí ele ficou lá junto com a Larissa e a Maria Luísa. A Maria Luísa que fez massagem nele, os últimos. Aí ela disse que teve uma hora que ele ainda deu um suspiro assim. Aí ela disse que acho que foi nessa hora que ela acabou. Deus sabe todas as coisas, né? Deus que é dono da vida, né? Ele dá, ele pode ir, né? Senta aí.
Vocês querem tomar café? Pois é, gostei da casinha da senhora, né? Muito pois boa. É, casinha boa. É boa. Uma dia boa perto é, aqui do... Maria, do... Grande, é grande, é. Quarto grande. Muito Maria. Bom. Uma cidadezinha boa, né? Maravilhosa, né? Cidadinha, né? Brasileira. Sempre eu gostei dela, Isabel. Aqui, ó. Muito grande. Bom. Aqui, aí eu tive que trazer o cachorro e a gatinha, né? Por causa da menina. Uhum. Vai começar a chuva, né? Vai começar o desinverno. Vai começar, a gente pode plantar milho, feijão, essas coisas. Aí eu falei, a gente tá alugando lá, fica bom pra gente guardar as ferramentas, guardar adubo, essas coisas. Plantar uma hortinha, um cheiro verde, uma alface ali, pertinho ali, né? Uhum. E é bom que a gente também fica olhando lá, né? Deixa eu perguntar, daquelas ferramentas do Edilson que eu trouxe, não tinha nenhuma suas, não? Tinha? Não. Tinha não, né? Tinha só uma cavadeira. Cavadeira? É, uma cavadeira. Ah, então tá aí. É, tá aí, ela, né? Tá aí, tá. É, aquela cavadeira lá foi porque... eu comprei, ele mandou comprar pra fazer aquela cerca. Aí eu comprei lá na madeireira vizinha. Comprei duas, na verdade. Aí ele disse que quebrou uma fraca, ele quebrou, né? Foi. Ele disse que era fraca, ele quebrou. Aham. Aí ele mandou comprar aquela melhor. Aí eu fui e comprei pra ele. Aquela. Pois é, porque eu esqueci de perguntar, fui lá, mas eu nem cabeça pra ajeitar as coisas, não tive. Então foi as pessoas que foram ajeitando. Aí eu esqueci de perguntar, porque o carrinho é seu, né? Você leva, depois se quiser pegar ele. Tá bom, leva, porque aí eu vou começar a plantar alguma coisa, tá bom, buraco lá, não tem uma, né? Tá. Vou levar ela agora e. Era só a cavadeira e o carrinho só. Entendeu? Que vocês querem tomar café? Não. Já tá feito? Já tá feito. Nós tomamos na hora, tomamos café. A turma do café chegou. Café é bom, né? Toda hora, né, Maria? É, café é bom demais. Toda hora, cafezinho, vou pra... Senta aí, as meninas estão... Já estão melhor, já? Não, até que elas estão melhor. Tem meu sobrinho, né? A Larissa brinca muito com eles, né? Assim, a Maria Luísa... A Maria Luísa ainda chora muito. Ela chora muito por causa dele, mas... Quer ver o quê, né? É. É com o tempo Deus vai confortando. Vai. Né? Vai. Uhum. É aqui, eu vou fazer mais. Não, preciso não. Aqui, tem um pouco. Ah, aqui hoje não toma café, não. Aqui, café, quando nós chegava lá, que o Edilson estava lá na chácara, já dizia: Isabel, faz um café aí pra Toninha aí, né, na hora. É, gostar de fazer o café. Tem dia que eu vou lá e sento lá e fico olhando e pensando das passagens que nós passamos com ele lá, né? Uhum. Não deu nem tempo, igual eu falei pros nossos inscritos, não deu nem tempo assim conhecer tão profundo, né? Porque a gente ia lá corrido, né? Às vezes a gente conversava um pouquinho melhor. Na verdade, meu irmão tinha chamado a gente para ir dar a limpada lá, né? Desmanchar o guarda-roupa velho. Mas aí é tanto sofrimento, né? Que assim, eu preferia não ir, porque no dia que trouxe a caminhonete dele, aí assim, é muito sofrimento, né? Sofrimento. Aí eu preferia não. É igual eu falei pra senhora, a gente vai lá, a gente limpa, tira tá, as coisas. Tá bem sujo lá, limpada, vocês me desculpam, tá sujo lá. Eu sei, tá tudo que bem. Que assim... Colado esse tempo todo em sol, né? Ficou também, assim, não tinha dado uma faxina recentemente lá, né? Mas aí, o guarda-roupa, vocês podem desmanchar. Eu quero dar também jogar uma tinta nas paredes lá pra tirar cheiro de mofo, essas coisas, porque né? Porque na verdade lá nunca foi nem pintado. Os vitrô tá fechado com cadeado, mas a chapa tá lá lá encostada no vitrô. Aí qualquer coisa, se não tiver a chapa, pode sair os cadeados. Viu? Ah, tá. Os cadeados da janela. Ah, se não achar, pode, né? É, e a chapa tá aqui, a chapa. Tá, beleza, então. Tá? Tá bom. Tô levando essa cavadeira aqui que eu tinha comprado pra Deus fazer a cerca lá, que ele fez a cerca lá pra nós. E aí eu tinha deixado com ele, aí a dona Isabel tinha trazido pra cá e ela lembrou eu dessa cavadeira. Eu vou levar ela, né? Pra cavar alguns buracos lá quando precisar, né? Então nós tá indo embora agora, né, Isabel? Muito obrigado, tá? Obrigada. Deus abençoe a irmã, Deus abençoe a sua família, né? Amém. E a gente tá lá. Na hora que a senhora for lá, nós estamos lá, viu? Tá bom. Tchau. Obrigada, até mais. Tchau, Isabel. Tchau. Fica com Deus, viu? Fica com Deus. Amém. Qualquer coisa, você tem meu zap, meu telefone, você me liga, viu? Tá. Pra saber alguma coisa, só dá uma ligada. Tá bom. Tchau, até mais. Tchau. Aí, meus amigos, ó, pé de empê aqui. Nós estamos aqui, amarelo. Ó, os buquezão desse pé de empê, ó. Ó, que coisa linda. A gente já saiu da casa da Isabel e agora nós vamos ali na lagoa que tem aqui. Uma lagoa que tem aqui em Brasília, que nós vamos mostrar pra vocês aí.
final de semana aqui fica cheio de gente, né? Esses quiosquinhos aqui que vocês estão vendo aqui, fica lotado de gente. Agora não, porque agora nós estamos nesse tempo aqui de da Covid, né? E aqui também ainda está bem... Assim, não pode ter aglomeração de pessoas, né? Bem pouca gente. Mas quando eu tava normal mesmo, porque não tinha isso aí aqui, você vinha aqui no sábado, no domingo, isso aqui fica lotado de gente. Cheio, cheio, cheio de gente. E muita gente da cidadinha próxima pra ficar aqui, né? Will you pull me through like you always do when I am calling your name? When I am calling your name, if I'm wrong when you are right. If I'm only seeing things in black and white, will you forgive me tonight? If I'm wrong and you're right, through wind and through rain, through trouble and pain, if para nós dar uma lanchada, né? Já resolvemos nossos assuntos que nós tínhamos que resolver aqui. E agora nós vamos lanchar aqui, né? Olha o lanche aí. Já tá vendo pelo lanche, né, Jato? Olha como é que tá. Tá na mãozinha aqui, abrinhada. Então nós vamos lanchar aqui. Chegou mais o final de um dia aqui. Tivemos um momento maravilhoso, levantamos cedo. Viemos aqui pegar a chave da chácara lá, como eu falei, né? E agora nós já estávamos com fome, a Cláudia já estava reclamando de estar com fome, né, Cláudia? Porque eu saí lá, eu tomei café, né? Mas a Cláudia não tomou café, né? Ela estava com fome, nós paramos aqui na lanchonete para nós tomar um café. E aí nós comemos umas coxinhas, salada aí, tomamos café. E agora a Cláudia está servida, né, Cláudia? Então é isso, meus amigos. Muito obrigada por vocês terem nos acompanhado até aqui. Igual o Toninho falou, né? O nosso percurso de hoje todo. E os próximos passos aí, né, Felipe? A gente vai na Baixada. Pintar a casa. Então vai ter vários vídeos que a gente vai mostrando aí pra vocês. Uhum. Então um forte abraço a cada um. Fique com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Tchau. Até mais, gente. If I'm lost along the way, if I'm lost.